Se por um lado, Gênesis 32 mostra um Deus glorioso que se esconde, nós também temos em Gênesis 32 um Deus glorioso que se humilha. Você percebe isso em várias partes da história. Você vê esse Deus sendo detido por Jacó. Ele chega a pedir, olha, me deixe ir embora. É interessante isso, como ele pode se humilhar tanto? Ele fere Jacó na coxa, no nervo da coxa, da junção da coxa com o quadril. E diz, eu preciso ir embora. E Jacó, eu não vou deixar. Não vou deixar. E o Senhor não vai, e cede a insistência e a teimosia de Jacó. E ele fala, você vai me abençoar. Você não vai embora enquanto não abençoar. Ele é exigente. E o Senhor se sujeita a isso. E olhamos para isso e dizemos, meu Deus, como esse que é o El Elyon, o Senhor dono dos céus e da terra, já o conhecemos. No capítulo 14 ele é apresentado assim, ele é o Senhor Altíssimo, possuidor do céu e da terra. Ele é aquele que em Gênesis 6 mandou o dilúvio e destruiu toda a humanidade. É esse Deus que está lutando com Jacó. Como ele faz isso? Então nós aprendemos mais uma lição aqui. Esse Deus glorioso que oculta a sua glória, esse Deus também é um Deus que se humilha para se aproximar do homem. Irmãos, isso é extraordinário demais. Esse Deus glorioso, criador das estrelas, criador do sol, da lua, do mar e de tudo que há no mar e na terra e de todo o universo, criador de todo o universo que nos rodeia, esse Deus poderosíssimo é um Deus que se humilha e vai lá lutar com um homem na beira de um riacho e fica ali a noite inteira lutando. O que temos aqui? Não é somente a teologia do ocultamento de Deus, mas é também a teologia da humilhação de Deus. E mais uma vez nós vemos nisso um lampejo da história da redenção. Por quê? Porque o apóstolo Paulo fala que para o Senhor salvar o homem, Deus se humilhou, o Senhor se humilhou. Nós vemos isso de modo claro na teologia da kenosis, no capítulo 2 de Filipenses. Veja o que diz Filipenses 2, é um texto muito conhecido. Conhecido como o texto que trata da kenosis. Kenosis significa esvaziamento. O Senhor se esvaziou da sua glória e se fez homem. Nós temos nesse texto uma espiral descendente. Vejam como ele vai se humilhando aos poucos, até chegar no fundo do poço da humilhação. Em Filipenses 2, 5, diz assim, tende em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Pois ele, e vejam, subsistindo em forma de Deus, ou seja, ele estava no pleno desfrute da sua glória celestial, de uma glória indizível. E vejam, não julgou como usurpação o ser igual a Deus. Essa expressão, que na minha tradução ficou um pouquinho obscura, essa tradução significa que ele não se apegou ao seu estado glorioso, como um soldado que se apega às coisas que ele conquistou na sua batalha. Ele não se apega aos despojos. Os soldados, antigamente, quando invadiam uma cidade e despojavam ali os seus inimigos, eles se apegavam à sua parte no despojo. Aqui o texto está dizendo que o Senhor Jesus não se apegou à glória celeste. Ele estava nesse estado glorioso, nesse estado de brilho indizível, mas ele não se apegou a isso. Antes, versículo 7, antes, a si mesmo se esvaziou. Aqui a palavra kenosis, aqui o verbo kenol, o esvaziamento. Ele abriu mão do desfrute da sua glória celestial. A si mesmo se esvaziou, e vejam, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens, e reconhecido em figura humana. Ele vai descendo. Ele não só abre mão da sua glória, mas ele também se transforma, ele assume a natureza humana, mas não somente isso. Ele assume a natureza humana como servo, como um escravo, não como um rei, como um escravo. E ele começa a descer mais. O texto diz, e a si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte. Ele desce mais um degrau. Ele abre mão da sua glória, descendo um degrau. Ele se transforma em homem, descendo mais um degrau. Esse homem é um servo, ele desce mais um degrau. E esse homem que é um servo, ele morre, ele desce mais um degrau. E o texto termina, e morte de cruz. Ele desce mais um degrau. A morte mais humilhante que poderia acontecer. É o Deus que se humilha. É o Deus que oculta a sua glória. Mas não somente isso. É o Deus que também se humilha. E se humilha para quê? Por que ele age assim? Por que ele desceu da sua glória e lutou com Jacó ali no vale do riacho Jaboque?
porque ele se humilhou daquela forma, dando-se por limitado, cedendo às pressões de Jacó, por assim dizer, agindo como alguém fraco, que não pode com Jacó na sua luta. Por que ele faz isso? Para se revelar, para abençoar, para dar sequência ao plano de salvação, fazendo com que uma nação surja. Uma nação de onde nascerá o Messias. E aqui nós vemos algo semelhante. O Senhor faz o mesmo. Ele abre mão da sua glória celeste, se humilha ao grau máximo de humilhação, que é a morte de cruz. Para quê? Para salvar o homem. Para se manifestar ao homem e salvar o homem.